1h26 da tarde. Correu tudo bem durante o voo. O voo durou 1 hora e 5 minutos. Tive um pequeno atraso no embarque lá em Campinas. O voo estava lotado e alguns passageiros tiveram que desembarcar suas bagagens de mão. Mas deu tudo certo. Acabei de falar com os meus pais pelo telefone. Eles estão saindo agora do aeroporto de Recife com destino a Brasília. Eles não sabem que eu estou aqui no aeroporto, então vão ter uma baita de uma surpresa. E daqui nós iremos para São Paulo em voo diferente. Eu não consegui encontrar a mesma passagem no voo deles. Resolvi sair um pouco do aeroporto, conhecer um pouco da cidade. Acabei chamando um Uber, deu R$48 do aeroporto até aqui. Na verdade, tinha dado R$25, né? A mulher me levou para conhecer outros lugares, aí acabou dando R$48. Ela me levou para conhecer a ponte de Juscelino Kubitschek, a catedral, que é aqui do lado. Lá atrás está o Palácio do Planalto. E lá na frente está a torre de TV da cidade.